Nessa semana, nós lemos a Parashá Bechalar. Na Parashá, o povo judeu finalmente sai do Egito. Agora, eles são homens livres, mas a verdade é que eles ainda não se sentem homens completamente livres. Eles sabem que os egípcios podem se arrepender de terem libertado os seus escravos, podem correr atrás deles. E foi isso que aconteceu quando eles estavam no meio do deserto. Os egípcios se levantaram, perseguiram eles. E Deus fez o grande desfecho, o grande final da história. Deus abriu o mar, o povo judeu atravessou em terra seca e quando os egípcios entraram, Deus fechou o mar sobre eles e terminou finalmente com a escravidão, não só fisicamente, mas também psicologicamente, quando os judeus viram aqueles egípcios mortos na praia e finalmente sentiram que de verdade acabou a escravidão. A gente, infelizmente, acaba sendo influenciado por filmes que a gente assiste, por novelas que falam sobre a saída do Egito, sobre a abertura do mar. Tudo aconteceu com facilidade, simplesmente Moshe levantou o cajado dele, o mar se abriu, o povo inteiro atravessou o mar sem nenhuma dificuldade, mas a verdade é que nossos sábios explicam pra gente que não foi tão fácil assim. A entrada no mar foi um grande teste de emuná. A verdade é que um homem chamado Nachshon ben Aminadav, da tribo de Yehudá, ele teve a coragem, ele, seguido por toda a tribo de Yehudá, ele entrou no mar até a água chegar no nariz dele, e aí sim a água se abriu e o povo inteiro pôde atravessar, mas Deus ainda testou a emuná do povo judeu, e só quando a água chegou no limite, e mesmo assim o Nachshon, ele não desistiu, ele continuou. Então Deus, ele fez um milagre e ele abriu o mar. Mais um detalhe que os nossos sábios ensinam para a gente, que o mérito da abertura do mar também veio dos ossos do Yosef. Está escrito que Moshe, quando ele saiu do Egito, ele fez questão de pegar o caixão onde estava o corpo do Yosef para enterrar na terra de Israel, conforme o Yosef tinha feito o povo judeu jurar que quando eles saíssem do Egito, iam levar o corpo dele para ser enterrado na terra de Israel. Então Moshe, ele foi cumprir a mitzvah e os nossos sábios falam que o mar abriu pelo mérito do Yosef. Mas o que, que tem de tão especial no Yosef? A gente sabe, ele é chamado Yosef HaTzadik, mas por que, que o mar ele abriu justamente quando os ossos do Yosef, o caixão do Yosef, chegou perto do mar? Os nossos sábios falam que Deus, ele julga o mundo, midá keneged midá. Os atos dele são medida por medida, de acordo com os nossos atos. O que, que o Yosef, ele fez de tão especial? O Yosef trabalhava na casa do Potifar, é um ministro, uma pessoa muito importante no Egito, ele era casado com uma mulher muito bonita, muito atraente, e essa mulher, ela começou a ficar em cima do Yosef, começou a tentar convencer o Yosef de cometer, junto com ela, um ato de adultério, mas o Yosef se manteve firme, ele conseguiu vencer o teste, mesmo num dia que os dois estavam sozinhos em casa, e ela investiu, ela foi para cima dele, segurou ele pelo casaco, ele saiu correndo, deixou o casaco na mão dela, mesmo sabendo que com certeza ela ia usar aquele casaco para tentar incriminar ele, para tentar virar a situação, falar que ele tinha atacado ela, mesmo assim ele sabia que a má inclinação podia dominar ele, ele fugiu, ele conseguiu vencer a sua natureza, a sua inclinação, apesar dele estar lá sozinho no meio do Egito, ele está sem a família, ele está sem esposa, e agora tem uma mulher muito bonita que realmente está tentando seduzir ele, ele venceu aquela má inclinação e ele fugiu, ele quebrou a natureza dele. Medida por medida, diante de alguém que quebra a sua natureza, Deus falou, já que Yosef, ele quebrou a natureza dele, a minha natureza é que o mar, ele continue correndo. Eu vou quebrar a natureza do mar pelo mérito do Yosef, que quebrou a natureza dele. A gente vê que um ato do Yosef, um ato de retidão, um ato de quebrar a nossa inclinação, isso teve uma influência de salvar de 3 a 4 milhões de pessoas quando o povo judeu estava no deserto sendo perseguido pelos egípcios.
Muito tempo depois, não foi uma coisa instantânea, aquele mérito ficou guardado. Olha o valor de um ato que a gente faz quando a gente consegue vencer a nossa má inclinação e esse mérito fica guardado não só para a gente, mas também para as futuras gerações, às vezes, para trazer méritos para o povo judeu inteiro. Tem uma senhora que ela morava numa casa e ela tem uma vizinha que mora na casa do lado e elas têm um quintal em comum. Essa senhora passou o dia inteiro lavando as roupas dela, estamos falando de 100 anos atrás, até um pouquinho mais, que tem que lavar roupa na mão, tem que levar no riacho, ficar batendo a roupa, não tem máquina de lavar, não tem as comodidades que a gente tem hoje em dia. Essa mulher, depois que ela lavou tudo, ela pendurou no varal, mas ela acabou fazendo errado, ela pendurou um pouco mais baixo que ela deveria, acabou incomodando a vizinha ficou tão brava que ela não conseguia passar para entrar na casa dela. Verdade, podia ter empurrado a roupa um pouquinho para o lado, mas ela ficou brava e ela acabou cortando a corda do varal onde estava toda a roupa caiu no chão de terra, sujou tudo de novo, todo o trabalho de um dia inteiro estava perdido. Quando a mulher viu as roupas no chão, viu a corda que estava cortada, ela entendeu na hora o que aconteceu, ela ficou muito brava. A vontade dela, a natureza dela era bater na porta da vizinha, fazer um escândalo, arrumar uma briga com ela, obrigar a vizinha a lavar de novo toda a roupa dela, mas ela se controlou, ela quebrou a natureza dela e conseguiu ficar em silêncio. Quando o marido chegou em casa de noite, ela teve vontade de desabafar, de fazer aquele lachonará, falar mal da vizinha, mas de novo ela respirou fundo e quebrou a natureza dela. No meio da noite, bateram na porta, o marido vai abrir, é a vizinha desesperada. O filho da vizinha estava com uma febre muito alta, nenhum remédio baixava a febre dele. E a vizinha falou, olha, eu parei para refletir e eu cheguei à conclusão que eu fiz uma coisa muito errada com a tua esposa, eu preciso pedir perdão para ela. O marido não entendeu, falou que esquisito, minha esposa não comentou nada, mas chamou a esposa foi até a porta, a vizinha pediu perdão para ela. Era a hora agora, né, da vingança. Não, ela passou por cima de novo, pela terceira vez, ela quebrou a natureza dela, ela falou, não se preocupa, eu te perdoo, eu vou rezar também para o teu filho melhorar, e Baruch Hashem, poucas horas depois, a criança já estava sã e salva, a febre já tinha baixado. O mais incrível, aquele marido ficou, uau, olha que esposa maravilhosa que eu tenho, ela nem tinha me contado nada. Esse casal, há muitos anos, eles estavam tentando ter filhos, eles não conseguiam, a mulher não conseguia engravidar. 9 meses depois, essa mulher, milagrosamente, ela engravidou. Mas a história não termina aqui. Esse filho que essa mulher teve era o Rav Eliashiv Zeicher Tzadik Livraha, um dos maiores sábios da geração passada, um gigante de Torá, que foi um grande conhecedor das leis, que respondia perguntas de pessoas do mundo inteiro, que escreveu muitos livros, tudo isso pelo mérito de alguém que quebrou a sua natureza. Muitas vezes na vida a gente tem testes, a gente tem dificuldades, as pessoas irritam a gente toma uma fechada no trânsito, uma pessoa passa a perna na a gente tem vontade de gritar, de revidar, de fazer alguma coisa. Muitas vezes a gente não revida, mas a gente guarda rancor, a gente fica com aquilo no coração. Se a gente tiver essa força, olha o Yosef, ele quebrou a natureza dele, Deus quebrou a natureza do mundo para salvar o povo judeu. A mãe do Rav Eliashiv conseguiu quebrar a natureza dela, Deus quebrou a natureza do mundo, ela não conseguia ter filhos, Deus mandou para ela não só um filho, o grande da geração. A gente tem um mérito muito grande se a gente conseguir, nesses momentos, manter a cabeça, manter a calma, respirar fundo e, com isso, a gente vai trazer para o mundo inteiro um mérito muito grande. Shabbat Shalom!